meninas e meninos, hoje eu vou fazer um vídeo aqui do canal. Se vocês gostarem, já vão deixando 12 mil likes nesse vídeo. E eu vou fazer um vídeo de slime. Então, se vocês gostarem, já deixa o seu like, né? Como eu falei, deixa o seu like, não se esqueça. E se você ainda não for inscrito, se inscreve aí no canal. Eu também tenho uma amiga Mariana, que ela também tem um canal, e o nome dela é Mari Lima. Se vocês gostarem, passam lá e se inscreve e deixa o like. Então, eu vou deixar o nome dela na descrição para vocês verem, viu? Olha, pra vocês, Mari. Pô. A gente vai usar cola branca, tipo qualquer um tipo de cola. É branca, ela é toda branca. Sim, eu vou botar ela no recipiente. Vai. Pronto. Pronto, gente. Aqui no recipiente. Olha. É que ela foi pegar o pote. Agora eu vou mexer. A cola, gente. Nossa, coisa linda. Ó, essa aqui foi a água boricada. Água A água boricada foi R$2 em pipa. Eu vou botar. Gente fina, viu? E hoje em dia eu nunca vi gente assim, não. Esse aqui derramar aqui, ó. Ela vai botando consistência. Bom, gente, olha. Eu vou botar mais água boricada. Vou mexer. Tá vendo que ela está botando consistência? Muita consistência. Botar mais água boricada. Isso. Tá pegando já a consistência, a gente já tá fazendo aqui. É que eu acho que na câmera vocês estão vendo direito, mas tá. Olha, vocês estão vendo o telefone. Tá aqui no meu canal, viu? É Mari Lima. Eu vou botar o condicionador. Condicionador. Aqui o nome, o condicionador. Condicionador. Vai, condicionador. Bote só um pouquinho. Não exagere tanto. Escutou a moça? Aqui, ó, tá escorrendo. Deixa ela cair. Então eu vou mexer. Gente, vai ter uma arma de Mari Lima, por isso que eu já vou aparecer, pra vocês me verem. Viu? Vou É, mexer. Gui, tá ficando já bem durinha, sabe? Ei, deixa eu dar uma mexidinha aí. Eita, eu tô botando o dedo aqui. Ela vai mexer um pouco. Gente, eu vou dizer se a slime ficou boa assim ou não pra vocês. Vocês precisam da minha aprovação, porque se ela mentindo, não dizendo que ficou boa, por isso que eu vou aprovar, dizendo se ela está boa ou está ruim. Mexer, mexer, mexer. Vamos mexer. Trate-se de mexer bastante. Pronto. Quando ela já ficar assim, pessoal, assim, ó, como ela tá, eu acho que quase todo mundo tem pó de chulé. Pó de chulé. Eu vou botar. Gente, também tem uma dica. Vocês podem usar farinha de trigo, que é a mesma coisa quase isso aqui. Pode usar aquela papa, a maisena, que diz assim. E eu já disse que... Olha, parece que é 2, é 3 desse negócio. Você pode usar o pó de chulé, maisena, farinha de trigo, pra botar, né? Pra quem não tiver. Esse pó de chulé. É tão cheiroso. Mas se você não tiver, o pó de chulé, você pode fazer com farinha de trigo, só que ela não vai ficar um slime. Ela vai ficar uma massinha. Tipo igual uma massinha, mas tanto faz. Slime e massinha é quase a mesma coisa. As duas não estica, as duas não estica. Quer dizer isso, viu, gente? Tô botando um pó de chulé dentro. Vou botar mais. Tem que botar aos poucos.
Cadê Mimi? Tem muito. Ei, Mimi, faz aqui a cama. Aqui. Deixa eu só limpar aqui a cama, né? Botar demais. O pessoal tá acabando, mas dá pra fazer. Ó, pessoal, ela vai ficar assim. Assim, ó. Quando você for botando pó de chulé, ela vai ficar assim, como eu tô fazendo, ó. Ela vai ficar grudando nas coisas. No lado. Gente, uma dica, no começo ela vai ficar mole, mas se você ficar mexendo e pegando nela, ela vai ficando boa. É. Viu? No começo ela fica Bota mole. só mais um pouquinho de água buricada. Isso é normal. Olha, já tá pegando já a consistência. E eu vou botar o tinta quando ela tiver mais boa. É, né, o pé de chulé. É o pé de chulé. Pé de chulé do Mimi. Ai, é cheiroso. Ó, tá vendo como ela tá? Já tá E pegando a consistência, já pegou a consistência. Já? Já pegou a consistência. Tá vendo? É fácil, de repente faz. Mas Ó, se ela ela ficar... eu não posso ticar ainda nela, porque ela ainda tá grudando, sabe? Botar mais muito pó de chulé. Mas, gente, se não ficar pegando, se não ficar dando assim, ficar mole desse jeito ainda, vocês metam água buricada. Não, muita não. Botem água buricada, pasta de dente e um pouquinho de creme que dá certo. Viu? Ou se não, pode botar pasta também. Pasta também é boa. Pasta serve só pra dar o cheiro. Agora o creme você bote um pouco, que fica bom também, creme. Aí bota água buricada. Vai, Mimi, tu bota isso aí. Peraí, deixa eu botar só o pó de chulé. E ainda tem? Ixi, Mimi, tá dando 7 minutos e uns 40 e pouco aqui. Bora. Ah, não, tá descendo e eu nem vi. Espero que... Olha, gente, A gente tá pegou dando... a consistência. Não, gente, mas só bota em pasta de dente um pouquinho de creme, só se... Ó, gente, ela não tá grudando muito, mas eu vou... Olha, esse ângulo aqui tá melhor, Mimi, pra pegar mais a luz. Aqui, ó. Vocês estão vendo que elas estão pegando. Já tem. Ai, Eita, mano. caiu aqui, mas dá pra botar. Nossa. Ei, Mimi, deixa cair na cama, não. Eu já tô tirando. Vai, tira. Aí, Mari. Retornou. Eu botei, pessoal, pra ela ficar assim, eu botei ela um pouquinho no mar. Pra ela ficar, pra secar mais um pouco. Olha, tem pouco, ó. Tem pouco, gente, pode chulé. Aqui, ó. Eu vou botar aqui. Ó, mas já... Peraí. Mas olha, já tá pegando a consistência. Já pegou a consistência. Já pegou a consistência, agora é só ficar pegando na mão. Vai ficar mole no começo, mas depois vai ficando durinha. Esse slime aqui é slime mole. Ó, vocês estão Aqui, ó. vendo que ela tá mole, Olha, né? mas ela já pegou a consistência, só que ela tá mole. Pegou a consistência, mas tá mole. Viu? Como ela ainda tá mole, eu vou ficar pegando uns poucos. Ó, tão vendo, gente? Ficou boa já. Prestou essa slime, nossa. Ficou, deu certo. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, já vão deixando um like. E se você ainda não for inscrito, se inscreve no canal também. Eu vou deixar o nome dela aí na descrição. Então, tchau! Deixa o like, viu? Olha, eu quero 2.000 likes. 10.000 likes. 10.000? 12.000.